Esse vai ser o vídeo mais completo que você vai assistir aqui no YouTube sobre ejaculação precoce. Nesse vídeo eu vou falar sobre o que é ejaculação precoce, como identificar, quais são as causas e como você pode tratar. Fala galera, tudo de boa? Mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje é mais um Papo Cueca e a gente hoje vai trocar uma ideia sobre ejaculação precoce. Um assunto que para alguns ainda é um tabu, para outros é um motivo de vergonha e para uns é assim, dúvida geral. Então, alguns caras não têm ejaculação precoce e acham que tem, outros têm e não sabem que tem, outros têm ejaculação precoce e confundem com impotência sexual e outros têm impotência sexual e confunde com ejaculação precoce. Então bora desfazer essa confusão toda aqui. Lembrando que esse vídeo aqui do Papo Cueca, ele é patrocinado pela Insider, que é uma marca que usa tecnologia têxtil para diminuir o impacto da moda no nosso meio ambiente. E a Insider é uma marca que ela tá preocupada tanto com o nosso futuro quanto com o nosso presente e com a nossa informação também. Que alguns desses vídeos aqui no canal, o YouTube entende como conteúdo adulto e aí ele acaba colocando restrição de idade, não monetiza, enfim. E aí a Insider patrocina esses vídeos aqui para a informação chegar até você. E além disso, os produtos da Insider são extremamente sustentáveis e eles têm o selo CO2 Control. Então, tô deixando aqui na descrição do vídeo o link da Insider, o cupom T12, que te dá 12% de desconto na compra de qualquer produto lá no site da Insider. Inclusive, essa camiseta que eu tô usando aqui é da Insider, beleza? Então dá uma olhada aqui na descrição, vai estar tudo certinho pra vocês. Então vamos lá, primeiro passo é a gente entender o que é a ejaculação precoce. A ejaculação precoce é quando o cara, ele ejacula de uma maneira muito rápida durante a relação sexual, e aí isso é considerado uma ejaculação precoce. Mas pra gente poder entender, porque assim, precoce, muito rápido, isso é muito relativo. De repente, o que é rápido pra uma pessoa não é rápido para outra, e aí, né, vice-versa. Então, o que a comunidade científica fez? Ela colocou em tempo essa questão, porque existem três níveis de ejaculação precoce: leve, moderada e a grave. Quem tem ejaculação precoce no nível leve é quando o cara ejacula entre 30 segundos e 1 minuto após a penetração. Ejaculação precoce grau moderado é quando após a penetração o cara ejacula entre 15 segundos e 30 segundos. E o grau grave é quando o cara ejacula antes da relação sexual, ou tipo ali ainda nas preliminares, o cara já foi ejaculou, ou depois da penetração entre 15 segundos, tipo, penetrou 15 segundos, o cara ejaculou. Então, essa é considerada ejaculação precoce grau grave. Isso é confundido com impotência sexual, porque às vezes o cara foi lá, penetrou 15 segundos, ele ejaculou e geralmente, após a ejaculação, o pênis ele já fica flácido, então, né, ele vai ficando mole ali, e aí isso acaba sendo confundido como se o cara tivesse impotência sexual. Mas na realidade, ele tem a ejaculação precoce. E aí, como identificar se você tem ejaculação precoce? A ejaculação precoce, ela não acontece de vez em quando, lá uma vez ou outra, não. O cara que tem a ejaculação precoce, isso é corriqueiro, isso é frequente. Se você teve uma relação sexual e aí nesse dia você ejaculou muito rápido, mas isso não é comum, não quer dizer que você tem ejaculação precoce, porque existem outros fatores que podem ocasionar para você ter tido aquela ejaculação muito rápida. Pode ser alguma coisa psicológica, né, alguma coisa que você esteja passando, esteja com depressão, esteja com ansiedade, ou até mesmo algum medicamento que você esteja tomando ou tenha tomado. Isso pode ter ocasionado essa ejaculação precoce pontual, momentânea ali. É o seguinte, se no período de 6 meses, todas as relações sexuais, ou pelo menos 75% dessas relações, o cara ejaculou de uma maneira rápida demais dentro desses tempos que eu falei aqui, aí sim ele pode ser diagnosticado como um cara que tem ejaculação precoce. E aí você pode estar se perguntando, beleza, mas o que que ocasiona isso? Ela pode ter a causa psicológica ou clínica, ou seja, pode ser algum tipo de depressão, algum tipo de ansiedade, ou algum outro tipo de questão psicológica, ou pode ser um fator clínico, alguma coisa que seja
patológica, sabe? Distúrbio, algum tipo de coisa ali que você precisa tratar de uma maneira diferente, que não seja psicológico, né? Que seja com outros medicamentos por conta do teu corpo. Mas quem vai diagnosticar isso não sou eu, não é esse vídeo aqui no YouTube. É um médico. Então, se você entende que você se encaixa em alguns desses níveis que eu falei aqui, você pode procurar um urologista ou um terapeuta. Você procura um médico que ele vai te dar o diagnóstico de fato, se você tem ejaculação precoce, e ele vai conseguir entender qual é a sua causa e quais são os tratamentos que você pode fazer, porque sim, existem tratamentos. Um deles é a psicoterapia. Um profissional vai te acompanhar e vai te ajudar a entender a questão da ejaculação precoce, como você pode conviver com ela, porque em alguns casos não tem como você curar, mas tem como você conviver, e outros casos vai te ajudar até mesmo solucionar ali, dependendo de qual seja o seu grau e o motivo da ejaculação precoce. Então, a psicoterapia vai te ajudar nessa situação. E claro que também, de repente, dependendo do seu caso, pode passar algum tipo de medicamento ali, de repente um antidepressivo, porque a depressão, ela também pode ocasionar a ejaculação precoce. Outro tratamento que existe são os tratamentos medicinais, que são medicamentos que você pode estar usando. Alguns deles são via oral e outros são o tópicos. Oral, que você vai tomar, e o tópico, que você vai passar ali no seu pênis. O tratamento via oral, geralmente a pessoa tem que tomar entre 1 a 3 horas antes da relação sexual. Então, é uma coisa que você vai ter que conviver com ela. Então, no máximo 3 horas antes da relação sexual, ou no mínimo 1 hora antes, vai tomar esse medicamento e ele vai te ajudar ali na hora da relação sexual, você conseguir a ficar mais tempo sem ejacular. Então, ele vai te ajudar a demorar um pouco mais para ejacular. O outro tipo de medicamento é o tópico, né? Que é o que você vai passar. É um gel que você vai passar no pênis. Ele vai agir como um anestésico. E aí, ele vai diminuir a sua sensibilidade ali na hora da relação sexual. E isso vai retardar a sua ejaculação. Só que essa questão do gel precisa realmente de uma instrução na hora de usar. E se de fato esse é um medicamento para você. Por quê? Dependendo da quantidade ou de como você passe, pode ser que ele tire completamente a sensibilidade. Então, você não vai ter prazer ali na relação sexual. Tudo bem, você vai chegar ali e tal, vai demorar a ejacular, ou de repente nem ejacular, mas você não vai ter prazer. E aí, de nada adianta. E aí, pode acontecer até mesmo de você tirar o prazer da pessoa ali que tá no, na relação, né, junto com você, porque o gel ali, anestésico, pode transferir pra outra pessoa e também tirar a sensibilidade, lembrando que isso tudo aqui é momentâneo, tá, gente? Não é que vai tirar pra sempre a sensibilidade, não. É um anestésico momentâneo. E aí pode ser que tire a sensibilidade da outra pessoa e que essa relação não gere prazer nem pra você, nem pra outra pessoa. Então não vai chegar no objetivo e não é interessante. O objetivo não é tirar completamente o prazer, é retardar a ejaculação precoce. Outros tratamentos que podem ser receitados é a masturbação pré-coito ou atividade sexual sem penetração. É extremamente importante a gente estar atento a esse tipo de situação. De repente, sei lá, você conhece alguém que tem ejaculação precoce, ou você seja o cara que tem ejaculação precoce, procura um médico, procura tratamento, porque é possível conviver com ela, é possível tratar. A vida sexual ativa, quando a pessoa está na idade, a pessoa está na idade de ter uma vida sexual ativa, é importante que ela tenha uma boa qualidade na relação sexual, na vida sexual, porque isso vai impactar todas as áreas da vida dela. Ah, ok, a relação sexual desse cara é uma merda e é só isso, vai ficar restrito à vida sexual dele, à saúde sexual dele. Não, isso vai impactar todas as áreas, vai impactar o psicológico, vai impactar a forma que você se porta, a forma que você pensa. Então, não só é importante ter uma boa saúde mental, uma boa saúde física, é importante também ter uma boa saúde sexual. Se você se encaixa nessa pessoa que tá na época de ter uma vida sexual ativa e você não tem uma boa saúde sexual por conta da ejaculação precoce, procura um médico. Uma coisa que você tá fazendo
sei lá, de repente um drama, um estardalhaço, pode ser resolvido de uma maneira fácil e você ter uma vida aí feliz e mais completa, beleza? Então, se você assistiu esse vídeo até aqui, até esse momento que eu tô falando, coloca aqui embaixo informação, pra você saber que a informação é extremamente importante. Se você já passou por isso ou se você tá passando por isso, deixa o seu relato aqui nos comentários. Isso não é nem motivo pra ser constrangimento, ainda mais se você tá no tratamento ou se você conseguiu superar, deixa aqui nos comentários, porque você vai ajudar outras pessoas. De repente o cara que chegou aqui nesse vídeo de paraquedas, e aí, cara, de repente desce ali nos comentários, vê o seu relato dizendo que você passou por isso, que hoje a sua saúde sexual é boa, você consegue ter uma boa relação sexual, cara, isso vai dar um gás, vai dar um ânimo pra ele. Então deixa aqui nos comentários, é extremamente importante, é o que eu sempre falo aqui no canal. O assunto começa aqui no vídeo, mas ele continua aqui nos comentários, beleza? Então é isso, lembrando que deixei aqui na descrição do vídeo o link e o cupom de desconto lá da Insider, vai dar uma olhada lá na loja dos caras, porque esse vídeo chegou até vocês por conta deles. Então é isso, a gente se vê no próximo vídeo, fui!